foi minha maior mentora. Sem conquistar uma vitória, uma vida toda. Eu nunca precisei provar pra ninguém, somente pra mim. Mas mesmo assim, eu aprendi. Cada um que me derrotou contribuíram pra eu me tornar o melhor espadachim. Considerado peso morto, insistir em lutar até o fim, esse era o lema do meu dojo. Eu sempre lutava, mas não chegava até o fim. Pois se eu continuar, eu sei que eu posso me ferir, mas não. Dentro da minha cabeça, eu sempre os derrotava, não importa o que aconteça. E foi na natureza que eu treinei com os animais, aliviei minha dor. Foi ali que eu percebi que eu era além do meu dojo. Sozinho absorvi os ensinamentos das minhas derrotas. Mas sim, esse é meu talento. Cada luta, cada cicatriz que carrego dentro de mim, eu sei que não foi perda de tempo. E foi após a morte que eu aprendi que todo meu esforço me trouxeram aqui. Lutando contra o Deus até a morte, fui convocado para o Ragnarok. Poseidon, ao sacar da minha espada todas as ondas se param. Eu não tenho nada ao meu favor. Minha cabeça são mais de 18 vezes que você me derrotou. Minha espada quebrada, o que eu posso fazer? Eu quero desistir, mas não posso perder alguém assim como você. Então é assim que vai acabar. Eu vou me afundar nesse mar. Respira, respira. Se é pra me afogar, eu vou cada vez mais fundo. Mas por cada espada agindo onda, o meu ataque vai te alcançar. Seu orgulho eu que vou quebrar. Dessa vez não serei o perdedor. Esse golpe é por cada um que já me derrotou. A natureza sempre me ensinou. O maior perdedor. Notou a diferença, finalmente percebeu o abismo, tá em evidência.